allungare il piede di mia amica. Non costa niente. Seu feio. Eu sei. Não vale a pena estás mandar graxa. Se queres alguma coisa, diz logo, está bem? Se queres alguma coisa da minha pessoa, diz logo. Agora estás a mandar graxa. Oi, coisa feia. Olá. Coisa feia esta coisa aqui. Boa tarde, bom boa dia. Boa tarde, em que fuso horário que tu estás, pá? Estou num fuso horário. Já te sujaste, ainda encostaste a andar, já te sujaste a minha coisa badalhoca. Aqui vi os carros vão. Estás a fazer um documentário. É pá, sempre tem mais impacto do que fotos, não é? Um bocadinho. Cadê o teu homem? O teu homem perdeu-se. Já. Yeah. A gente se calhar vai começar já a andar. Eu acho melhor não. Porquê? Vamos só tirar fotos e ir à estação. Mas é para nós dois e graças mais devagar um bocadinho. A gente aguenta, ou bem? Aqui o Jardim Botânico cá do Burgo. Diz queijo. Queijo. Eu não vejo um cu daqui da filmagem. Faz do reflexo, mas tudo bem. Olha as outras boas histórias que eu passar aqui. Ui, sei que era. Podiam fazer isso. Podiam, mas já é a mesma coisa. Como é que resolvi isto? A linha vai sempre acompanhar o rio. Sempre? Vai até o posto que já é caído. A linha desde daqui até. Desde aqui até ali. Lá está, está certo? Não, até mais cada vez. Pronto. Vai sempre ao lado do rio. Esta parte aqui é. É identificado. Pronto. O que é mais aberto? A outra é mais montanhoso. Deixa eu ter o seu esplendor de imagem. Olha um gajo andar aqui neste piso onde estamos agora de bike. O turismo, pá. Só vai limpando aqui o caminho. Ainda tem os fios aí. Não sei como. É porque ainda ninguém se lembrou de do jogar a roubar. Mas como é que se não perdia o sinal por aí, pô? Tem um gás, um caralho aí. Chãozinho bom, caralho. Achei pronto. Não vale um dia alguém lembrar-se de transformar isto numa ciclovia? Espero que não. Mas para mim que não, aliás, o que eu esperava era que esta coisa fosse recuperada e reabilitada outra vez.
ainda há bocado passámos pela outra que passa por o topo de uma curva. Uhum. Está completamente abandonado. Passarem lá alguém durante 20 semanas é muito. Vocês querem reabilitar que a cicleta, se não põem a linha da luz a funcionar, muito mais vezes. Pois. Mas a linha da Lausanne foi um embuste de primeira. Venderam ao povo que o metro era melhor, nem metro, nem convém, nem coisa nenhuma. A minha mãe sempre disse, isso é treta, eles andam há anos a tentar vender, isso é treta, já o meu pai dizia. Então, e qualquer pessoa com dois dedos de cesta vê isso também. Mas o poder político é muito culpado nisto, quer dizer, o poder político é autárquico, então, deviam ter capacidade para perceber isso, não é? Outros detalhes, mas é muita coisa, porque eu tenho que usar no conselho, é que agora, não, vou passar. Como é que eu não acho que é rolar? Finalmente estou na linha. Mesmo. Só que isto aqui é só para quem tem calçado do bom. Calçado mesmo resistente, porque isto aqui é dos piores ambientes que pode haver para calçado. Para calçado, para tenizinhos e por aí fora. All Stars. Se o pai quem viesse com All Star, vai se arrepender amargamente. Se é que já não se arrependeu. E vem mais de todos os trambolhões. YouTube.com. .com, .beb, qualquer coisa. Tenho um monitor completamente cagado, não vejo nada. Tá boa. Quer dizer, vindo lá do fundo. Lá no Pintónico, é o Zé. Não, eu. Já viemos ali. Viu demais é lá baixar. É, não é, Zé? Jesus. Viu demais não pagas porque é freado. Mas diz-me uma coisa, Zé. Como é que vamos tentar contornar isso? É, não é? Vai ser chato. Aqui normalmente até que horas é que se faz, né? Na avenida, ou às 7 ou às 8. Na avenida, ali não sei. Jesus! Porque senão temos que fazer um acréscimo a isto, ao valor da mensalidade. Andamos lá com moeda e estamos tramados. Ainda está lá atrás. E é isso que aqueles gajos do Gymline. Pois, já nós lá trabalho. E é isso, pá. Na pessoa lá atrás, hein? Eu queria dar mais uma volta, mas não estava.
Aqui ou ali embaixo? Ali embaixo perto do rio. Mas tu estás sentado? Ah, sim, sim, aqui. Não. É no 25 de Abril, não é? É? Não sei, em princípio não deve ir. Até porque já lá fui também. Aquele era do Pedro Flores, depois passou a ser do SEC. E o Pedro Flores não é do SEC, dele? Sim, foi ele que criou o evento e depois passou a ser oficial do clube. O que fixe era antigamente é quando havia... Sabe, a CP arranjava composições para servir os polos. Agora? Sabe quanto é que eu tive um bilhete? Que eu tirei com o António de 23 e 10. Quantos? 23 e 10. E daí volta? Sim, porque eu tirei com os 65 pontos. Ah, daquelas promoções maradas? Sim. Então, aproveitaste e fizeste bem. Não há assim, mas por lá não. Acho que eu tinha uma filmagem aqui do futebol. Ainda que aumenta só lá ao fundo. Vinha a acompanhar o rio. É sempre. Há alguns sítios que é muito não. Bacana. Cuidado aqui com este cabo aqui. Mas eu logo vou chegar para o Porto de Janeiro, tirar a cama. Só acordas na segunda-feira de manhã? Acho que sim. Cadê hoje? Olha, olha segunda. Segunda de que semana? Pois. É, também há que tomar isso em atenção. A segunda-feira de que semana? Estou amanhã que João Verde nos teve. Toma a ver. Tu amanhã adormeces, depois acordas. E hoje? É dia 10 de maio. É dia 10 de maio, que eu dormi um mês, saindo isto um mês, tu hibernaste. Fizeste uma cura de sono naqueles à antiga. Dormiste que nem um urso. É, eu vim dar ali no hotel assim que ele tem tudo. É, claro. Deste pagado, se tu dou o teu tempo aí vives lá. Pois. Não podia ver, contando quanto é que é? Ele era. Só? Não, era muito. Quanto é que é por noite? Nosso quarto. Pai, 50 e tal. Então pronto, multiplica-se por 30 noites. Ah, vocês não podem todos. O Rui para... Era 1500 euros. Era 1500 euros. Há coisa pouca, uns trocadinhos. Então. Não é nada. É. Eu gasto mais do que isso numa noite de copos, pá. E que é que eu tenho agora a copo? Bem? Como costumo. Nem bem nem mal, o habitual. Olha aqui um caminhozinho, vou apertar este caminho por aqui também. Olha aí o fio. Mind the string. Olha, estás a ver? Mais este pick-up que já foi à vida. Estás a ver? Aqui havia um pick-up. Havia. Se eu digo havia, é porque já não há. É, só que já está da minha lógica fantástica. Merece um. Isso é tão geek meu. Merece um LOL. Isso é boeda geek meu, a sério. Também pode ser, left out loud. Eu vou fingir que eu não ouvi isso.
É a hora de lá. É da faca. Olha, é, olha para além, que é para a faca. Já está a faca. Digam todas, 33. Lá outra vez. Ah, estamos bem. Ah, obrigada. Venham também. Fica lá. Vai lá. É da guarda, viu? É da guarda. Vocês também são os bons. Vai lá. Mesmo para quem, mas para quem, mesmo para quem conhece, assim nos acontece. Deixa eu filmar ali a boca do túnel. É um túnel ali à frente. É um túnel. Um túnel. Bom, a malta daqui, é a malta daqui a falar assim. Um túnel. E já estou a reparar uma grande diferença do meu sotaque. Ai, eu vi logo quando estou a escrever. Ai, minha irmã vai apanhar sotaque. Eu fico 3 dias numa terra que não é a minha, pronto, está tudo estragado. Será eu? Então nós temos primos de Guimarães, a minha irmã vai para lá, está de lá a falar à norte. Falar à norte. É um conceito interessante. Aquele pequeno, então aquele ali deve ter para aí, sei lá, 50 metros para aí. Porque eu, por acaso, na sexta-feira estive a ver na net. Um túnel mesmo grande. Um túnel mesmo grande era aquele que a embarcada alva a seguir à ponte. Isso é que era grande. E em cima era em curva. Hã? Eu passei. Eu também. Eu acho que também passei, né? Olha, como eu estou filmando, posso passar à tua frente? Posso? Tu deixas? Muito obrigado. Diogo, és uma desgraça tu, pá. A mãe é que foi ali com uma genica. Pausa. Agora vamos ver. Agora estou para ver quantas visualizações aqui depois vai ter no YouTube. Tem umas 3 ou 4 por aí. Estão a ligar? Não. Queres estar a ver logo? Vamos entrar no túnel. Que mistérios nos aguardam para lá desta boca escura. Oi, já se estudou? Esta coisa nem se cão passadeira, hein? Já tiramos.
cá. Epá, fechei a janela. Ou a porta. O rio tão bonito ali fora, tão bonito. O rio tão bonito. Ai, peixe. Vocês aguentem. Que arrebentem eles. Ah, pois. Até porque voltar para trás agora é de ser pior. Estamos a voltar para trás. Yeah.
7. Que escadaria é esta? Onde é que é esta escadaria? Pensa como... Ao menos estás na natureza, não é, mãe? Ou não? Agora não. Olha lá, isso vem de duas. Eu até estava bem se tivesse uma casa bem. Ora, para aí, eu tenho tanto sítio para onde ir fazer isso, pá. O quê? Tens muito sítio onde fazeres isso. É melhor não saber. É melhor que tu continuas a andar e não perguntares nada. Que já nem sinto nada. Podem passar. Quem quiser é só passar. Eu acho que ninguém quer. Eu acho que toda a gente já a morrer. Vamos embora, mãe. Ai, que pica.
chãozinho liso. Olha, para as meninas que iam à casa de banho, tenho aqui uma casa de banho. Ai, que é isto? Está onde? Está ali, está atrás. Tem uma pausazinha ali, que é para comer uma sandoca. Estás a ver? É. Está aqui a subir. Sim. Não sei, não vem pessoal bem lá atrás. Pois bem. É, faz mesmo. Ai, cuidado. Agora! Ninguém merece. Tiveste uma excelente ideia. Está melhor que eu ali. Nem de Deus! Que habíamos oído, llegando a Almendra esta tarde, que joder, vamos muy tarde, pues igual al llegar a Coa te cortaban, pero no cortamos, seguimos. Vale. Puedes seguir, pues ya. Mas depois o que eu tive a ideia, o pai e a mãe podiam me mandar, mas eu disse, vai, cara, caminhada até ao tu sair. Aguente-se, filho. Então eu vim cá por tua causa e tu ias-te embora. Eu tenho a culpa do meu corpo de ser velho. Eu tenho 25 anos, mas eu já tenho 40 anos. Olha, olha-me para ele. Ontem armada em espelho.
Marta dizia, são 28 km. Eu vou aguentar. Eu não sei o quê, eu não sei o que mais. Oh meninos, vocês têm noção de que essa coisa vai para o YouTube, não têm? Pronto, só assim naquela. Só para que vocês não se esqueçam. Aquela imagem da última dia vai pôr aqui. Esta estação já teve telhado, já teve. Então ardeu há uns anos. Parece que alguém fez uma fogueira aí dentro. Já estava muito frio. O Rui já está no pecinho. Poxa, coragem. Parou, 17 de 2011. E este sol sabe bem. Pois o problema é que agora o resto de caminho é quase toda a sombra. Temos que aguentar, a gente aguenta. Nós aguentamos. Como é que dizia o outro? É, aguenta, aguenta. Nós aguentamos. Isto agora é pinners, como dizia o outro. Desde que a gente fala. Aqui, agora aqui uma velha, mas ao menos já não há pressão de ver, não sei quantas pessoas têm, mas ainda vem gente. Ah, mas é muito menos. Muito pessoal desistiu aqui para isto, conseguiu filmar a estação. Bem? Já está. Diga isto sempre que liga a máquina. A estação da Coa, ainda só vai lá atrás. Ainda só andámos aquilo? É que eu juro que parece que ainda estamos a andar aí há um tempo. Holy fucking crap. Ok, agora